Meu amigo Lopes SP, como vai? Bom dia a todos os amigos do YouTube, do canal do Google, todo mundo que está me achando pelo Google. Hoje eu quero falar para vocês sobre i30. Temos um i30 aqui que apresenta aquele problema que todo mundo já conhece, aquele barulho na coluna, aquele barulho chato, clac, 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 clac. É uma manutenção simples, claro, aqui nesse PC também vai fazer. Mas o que eu quero dizer para você é que nem sempre é na coluna elétrica, o problema pode vir aqui da parte de baixo, tá certo? Parte de baixo aqui do i30, temos essa coluna elétrica termina numa direção mecânica, tá certo? Ela coliga a uma direção mecânica, mandando, traduzindo a força elétrica para a direção mecânica. Muitas vezes o problema pode estar na parte mecânica da caixa, entendeu, cara? Você está escutando, está refletindo ali no volante e você está achando que é a coluninha. Então, fique ligado que às vezes não é, pode pagar mais caro e não resolver o problema, tá certo? Por isso, amigo, você que está vendo esse vídeo, quer fazer aquele trabalho bem legal, aqui na SP, Centro Técnico Mecânico, uma referência em São Paulo, você vai executar o seu melhor trabalho. Só tenho a agradecer a todos que estão assistindo esse vídeo, vale a pena, você que é de São Paulo, vale a pena trazer o carro aqui e fazer a sua manutenção, tá certo? Anote os telefones que eu vou dar para vocês, 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, manda o WhatsApp para mim agora, 011 970 981106. Fala com o Lopes, vem aqui, toma um café comigo, vamos fazer um diagnóstico, que não vou te cobrar, é claro. Você toma um café, batemos um papo agradável, é claro, e vamos resolver o seu problema com qualidade, que é o que mais importa, tá certo? Muito obrigado, deixa um like, vamos que vamos, valeu pessoal, forte abraço da SP.